Hoje, no dia que eu tô gravando esse ASMA, o Wi-Fi, não, o WhatsApp, o Instagram e o Facebook caíram. Não sei se vocês viram. Tô gravando esse vídeo segunda-feira e caiu hoje. Se quiserem,
achei que eu vou sentir muita fome. Aí eu como, às vezes, uma bolacha ali. Seu saque, né? E assim, eu não sou ruim, mas também não sou boa. Eu sou meio termo. Ou eu já acho que eu dou uns 5/10 pra minha jogada. Teve um saque meu que foi, ó, show de bola. Eu peguei direitinho assim, sabe? Fui. E fiz bom. Gente, 5/10 por causa da escola, que foi muito legal, porque eu ri muito. Então, não 5/10, porque foi um dia normalzão. Eu dormi a tarde inteira, então, entendeu?
o seu